Oi pessoal, no vídeo de hoje eu vim aqui fazer uma slime, mas com os olhos vendados. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixe o seu like, se inscreve no canal e ative as notificações. Então, bora para o vídeo. Gente, eu vou aqui pegar o ingrediente e colocar no pote. Ô, gente, tá tudo aqui, ó, tá tudo bagunçado mesmo. Eu peguei esse negócio aqui, eu acho que eu sei o que é, mas eu acho que não dá pra colocar agora, né? É, só no final, então deixa aqui no canto. Tá bom. Então eu vou pegar isso aqui. Peguei isso aqui, né? Isso aqui é o quê? Mostra aí. Ai, meu Deus. Ai, peraí. Toma. Você pode estar aqui. Foi? Foi, mas foi bem pouco. Foi? Agora tá bom. Vou colocar aqui. Solta. Outra coisa que eu vou pegar. Cadê o colher? Outra coisa que eu vou pegar é isso aqui. Eu acho que eu já sei o que é. Foi? Não. E agora? Acho que tá bom. Vou colocar mais um pouco desse troço aqui. Caiu? Não. Vou colocar aqui. Agora eu vou pegar esse negócio aqui. Foi? Foi? Ai, peraí, não tô vendo. Não. Foi. Foi. Vou colocar aqui. Vamos pegar. Eu peguei muito, mas vou pegar esse troço aqui. Ó, gente. Não coloca muito, hein? Foi? Foi, mas foi bem pouco. Tá bom. Vou. Você vê muito de pó pra cá. Eu acho que eu vou pegar isso aqui também. Eu acho não, mas eu vou pegar. Pera aí, gente. Deixa eu... Foi? Que isso? Foi. Foi? Pera aí. Não. Não? Foi! Nossa, tem demais! Ai, meu Deus. Olha isso. O que você tá fazendo aí? Tô procurando as coisas. Que isso? É um negócio aqui. Peguei. Meu Deus do céu. Ai. Gente, Tá aí, perto de você. ai, quase que caiu as coisas. Vou pegar isso aqui também. Ó, gente, ela tá de olhos Foi? vendados, tá? Ela não tá olhando. Foi? Deixa eu ver. Foi. Até demais. Segura aqui, produção. Obrigada. Deixa eu tampar aqui. Ó, gente, tem isso daqui. Cadê as coisas, Jesus? Eu derrumei alguma coisa? Quase. Deu só um pouquinho. Tem isso daqui. Ai, Que isso? Deixa eu ver o que é isso. Ai, meu Deus, peguei. Tá bom, né? Já tá 3 minutos já. Acho que isso aqui. Isso aqui só vai dar pro final, ó. Gente, já acabou as coisas que eu peguei? Já. Gente, eu vou tirar a venda e eu já volto. Gente, eu tirei aqui a venda, né? Então eu coloquei isso aqui. Olha A o tanto de Jalminha... glitter, Meu mano. Deus, eu coloquei muito glitter, gente. A Jalminha mostrou, né? A minha produção. Ai, que lindo, gente. Olha. É muito bonito. Vou dar um ponto desse slime e eu já volto. É, esse deu ponto, né? Já voltamos. Gente, peraí, falei errado. Desculpa. Gente, eu dei o ponto aqui, ó, da slime, ó. Ela ficou muito cintilante, muito bonita. E eu usei o corante laranja, né? A produção me disse que eu usei o corante laranja. E ela ficou bronze, mais ou menos um bronze, né, produção? É. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Não, ainda tem esse daqui, ó. É verdade, né, gente? Eu tava quase esquecendo. Desculpa. Gente, eu peguei esse negócio aqui, ó. É um esmalte. Gente, Olha, eu vou colocar um pouquinho assim. Deixa eu ver se sai. Eu vou colocar as coisas aqui. Colocar pouquinho, porque nem sai tanto, né?
A slime não vai ficar dura, não? Porque endura é... Eita, Eita, gente, olha, acho que ela vai ficar muito mole. ai, mano, que medo. Ó, gente, eu vou agora colocar essa canetinha amarela, que nem aparece aqui, ó. Ah, então nem precisa colocar, porque a cor tá muito forte. É. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixa o seu like, tá bom? Se inscreva no canal e ative as notificações. Então, tchau, tchau! Tchau!